Danilo Barão e Café. Pedi pra parar. Maravilha. Agora chegou a vez dos maestros, né? A gente estava falando primeiro com os solistas ali, né? Os caras que fazem a harmonia da brincadeira, os pivôs que recebem essa bola, que fazem a referência. É, vocês olham tudo de frente. Vocês são os caras que conduzem e conduziram muito bem essas equipes até aqui. Danilo Barão, Café. Café que eu conheço há muito tempo, carioca, meu parceiro. Danilo, que eu admiro também há muito tempo, né? Desde a época do Corinthians, que a gente descobriu muito antes lá no Banespa, novinho e tal, a gente já via e tal. Eu queria saber de vocês, primeiro, o que levou a equipe de vocês a chegar nesse momento para jogar essa grande final? Quer falar primeiro? Pode falar. Para nós, determinante foi o nosso ambiente. Renovaram, né, do ano passado, acho que 50, 60% da equipe. E isso fez com que a gente recebesse muito bem os que chegaram. E o nosso ambiente de treinamento é excelente. Eu nunca já vivi em times bons de ambiente, de grupo, mas tinha condições melhores, né, em outros times com um pouco mais de estrutura. Mas aqui foi diferente. Aqui foi diferente e a gente fala que está fazendo totalmente, é unânime isso dentro do grupo, né? Não é só um, não é um aparece, um faz gol, mas o que vale é o grupo todo, e a gente fala que a gente só conseguiu o resultado por isso. No primeiro dia nós falamos, né, a gente vai começar o ano aqui agora e vamos terminar todo mundo junto. Um pelo outro, nós por nós, e assim nós conseguimos chegar em tudo. Café. Danilo falou uma coisa que é importante, acho que para uma equipe, que é o ambiente. Um ambiente bacana, ele te leva longe, o nosso também não é diferente. Mas também acho que essa equipe tem bastante foco no que quer, determinação. A gente trabalha bastante para estar onde a gente está. Eu acho que é só uma coroa, assim. Nós estamos jogando a final da Liga pela determinação e vontade de toda a equipe, juntando com o ambiente que a gente tem lá, que é muito bom. Não é diferente, muito diferente desse aqui, não. A resenha o tempo todo, brincadeira o tempo todo, zoação o tempo todo. Nós temos gé no time, né, cara? A pilha tem que rolar, não tem jeito. Mas uma coisa que eu observo muito nas duas equipes é a presença da torcida, né? O público e a própria cidade abraçando demais as duas equipes. Vocês tiveram a oportunidade de protagonizar também a final da Taça Brasil, né? O Pato acabou levando a melhor naquela ocasião. Qual é a importância desse link, né? Desse conjunto entre o time feliz, o time bem coeso também, com essa união toda? Isso eu vejo nas duas equipes, com a torcida que também participa demais. Cara, para mim faz total diferença, né? Eu já tô aqui 2 anos, conheço grande parte da torcida, né? Agora, mais que nunca, todo mundo mandando mensagem, né? Por causa do momento da equipe. O jogo do Sorocaba, para mim, foi inexplicável. Eu já estava cansado há muito tempo, né? Antes da prorrogação. E aí vê a prorrogação e você olha, eles estão cantando, eles estão apoiando, então você fala, não, falta mais um pouco, vamos mais um pouco, respira fundo e vai. E foi assim o ano todo, né? E como você citou a Taça Brasil, acho que a Taça Brasil, por ser, né, uma reedição da final da Taça Brasil, eu gostaria de estar a torcida do Atlântico também, porque nós ganhamos e eles bateram palma para nós lá, né? Reconheceram que nós merecemos o título. Igual a torcida do Pato reconheceu também a excelente equipe do Erechim e a final, uma final épica, eu acredito. E eu acho que dá um gás a mais total para mim, e eu joguei muito por essa torcida esse ano também. Não é só bom para nós jogadores, é bom para o espetáculo inteiro, bom para a TV, bom para todo mundo. Eu, particularmente, gosto de jogar. Até quando é contra, eu prefiro que esteja cheio como fica aqui, porque te dá um ânimo, te levanta um pouco. A torcida, a sua torcida, ela te motiva
mas a torcida adversária também te motiva. Então é legal estar o ginásio cheio, cara, fica mais bonito. Então é o que a gente espera. Eu cheguei em 2015, cara, em Erechim, e tinha perdido um pouco essa identidade com a torcida por conta do ano que tinha feito. Depois, aos poucos, foi se resgatando isso e hoje tá do jeito que vocês veem na TV. Para mim é legal demais, cara. Eu me amarro. Não, maravilhoso. É assim, eu pensei muito em vocês dois como comandantes das equipes, pelo que tem feito mesmo, né? Teu tempo de bola com o Keké ou com qualquer outro, a tua frieza para finalizar, de repente uma falta no momento, em alguns jogos você conseguiu fazer na falta aberta o gol e é uma coisa que não é tão tranquila, você conseguiu conduzir a equipe em determinados momentos que a equipe estava perdendo. Como ter equilíbrio nesses momentos mais difíceis, como passar essa... como ter essa liderança com o grupo para poder passar isso para os outros atletas que... estão ali um pouco mais tensos, estão um pouco mais preocupantes. Essa pergunta que eu estou fazendo a vocês é para que vocês possam falar para jovens atletas que estão chegando e que, às vezes, não têm um nível emocional tão alto. Como vocês conseguem conduzir isso? Para mim, particularmente, vai do dia a dia, né? Eu acho que o dia a dia que tem toda a preparação para quando você chega no jogo, você já está preparado para a situação que vier. E... como eu falei, já estou aqui há 2 anos, então já conheço as pessoas que estavam aqui, eles já conhecem meu jeito de trabalhar. E o dia a dia a gente se cobrando, tentando se acertar para as situações que podem aparecer no jogo. E no jogo você tem que ter a frieza de saber fazer uma leitura boa de jogo, de saber identificar o que o adversário vem fazendo. E as pessoas do grupo ter confiança no que você está falando, né? Então, como eu disse, o nosso ambiente é muito bom. A gente se conversa, a gente se cobra quando tem que se cobrar, se xinga, porque na hora do calor não dá para ser educado, pedir, ô fulano, por favor, faz isso. Não, aí vai ter que ser na marra, né? Tem hora que você tem que dar uma carcada pro cara escutar, e assim como também toma uma carcada, eu xingo quando tem que ser xingado e vamos sem milímetro, né? Não pode ter. Não pode acabou, ter. Acabou o jogo. Todo mundo se reúne, ó, tamo junto, é um pelo outro, é pra se ajudar, não é pra levar pro pessoal. Não é pra desmerecer ninguém. Ficar puto é pior, né? Ficar puto vai ficar puto sozinho. Vai ficar puto sozinho, azar. E aí, esse ano nós conseguimos bastante resultado nessa troca de ideia e troca de experiência, de função, assim. E aí, Café? Eu quando mais novo, também tinha... aquela ansiedade de fazer as coisas, até meio afobado, mas esse tempo todo de bola vai dando a gente um pouco mais de experiência. Aí, para chegar hoje com 33 anos, com essa calma para jogar, que vocês dizem, às vezes por dentro tá nervoso, entendeu? Mas a gente procura, na medida do possível, ficar calmo, por né? Dentro tá aquele frio na barriga, rasgando. Fazendo tá teatro com Fernanda Montenegro. Mas a aparência tá como? Mas a gente procura isso, acho que a experiência deu isso. O que eu falo para a rapaziada mais nova é para treinar bastante. Treinar para ter a perfeição, para chegar... para ter autoconfiança. Na hora de executar, tá bem tranquilo para fazer. Que é o que eu faço, principalmente nas faltas. Muito treino. Procura ver o goleiro, o que ele faz, o que ele não faz. Entendeu? Às vezes não dá certo, às vezes a gente perde. Mas na maioria das vezes a gente está conseguindo fazer, graças a Deus. Não precisa estar mais. Vocês já ganharam o que tinha que ganhar. Mano. Não, cara. Eu já gostei, não vou gostei jogar. Dessa pilha. Continua, precisa, continua, continua. Você não precisa mais, cara. Eu já não vou jogar. Tá igual. Ai, boa, boa. Esse... Mas só, é a segunda. Vai. A primeira vocês ganharam, a segunda ganha o Galo. Mano. Não, cara. Pô, a gente Pato, é Galo. Aperta, comemora não, um, tô falando, comemora não tô outro, falando. Feliz, samba. Essa resenha tá boa, tô gostando. Eu não tô falando time com time, tô falando Danilo Café, entendeu? Mas aqui, agora que você tocou nesse assunto, um assunto complicado, eu falei muitas vezes que você realmente foi o jogador mais importante desse ano. Eu não digo nem da Liga, eu digo da temporada. Você foi muito importante na minha maneira de analisar, em todos os sentidos, né? De orientação, de um bom passe, sempre a bola passando no teu pé, nas transições, enfim, finalizando muito bem também. Como é que é para você, você é um cara muito equilibrado, mas como é, de repente, pouquinho antes do momento mais importante da história, talvez, dessa cidade, né, e dessa equipe, ter que estar de fora dessa final?
Fora do meu sonho, né, cara? Antes da cidade, da equipe, vem meu sonho de criança, né? É triste, mas o momento exige outra coisa. O momento exige doação, incentivo, confiança no meu time, que eu sempre tive desde o começo do ano. E nada vai tirar, independente da minha lesão ou não, não vai tirar a minha alegria de eu estar vendo meus companheiros, estar incentivando eles dentro do jogo. Então o momento exige isso, exige a atenção para o grupo, o incentivo ao grupo, a confiança. E dentro disso nós vamos buscar o título, né? Acho que agora vão ter que dar uns carrinhos a mais por causa de mim. Não sei como vai ter que ser, desculpa, tá? Mas tá tranquilo. Eu acho que isso vai potencializar o meu time. Tá, entendeu? Tranquilo. Eles não vão ver antes, vão estar no vestiário. Ah, tá, entendi. Mas tem o seguinte, eu fujo do atrito, pode dar carrinho à vontade. Ah, tá. Mas é isso, infelizmente vou ficar de fora, mas muito feliz pelo ano que eu fiz, muito feliz também pelo que o time fez, independente do que aconteça daqui para frente no ano, se vai ficar o mesmo time no Pato, se não vai, eu acho que todo mundo vai sair daqui como um grande jogador. Maravilha. Café, fala um pouquinho, analisa para mim o momento do futsal brasileiro. Tecnicamente, não estou falando de estrutura administrativa, nada disso. Como você viu a liga esse ano, essa liga tão equilibrada que foi? Faz um resumo disso tudo que aconteceu. Bastante equilibrada. A gente viu esse ano equipes que a gente não via na segunda fase, chegando na segunda fase. Atletas que a gente não via muito se destacando, fazendo gols. Acho que foi sim uma liga muito equilibrada, cara. A gente mesmo peleou bastante, a gente brigou bastante para chegar onde a gente estava. Porque foi difícil. Eu dou os parabéns, acho que é legal quando é assim, bem disputado. Não é legal quando uma equipe se destoa muito da outra, né? Quando está assim mais disputada, mais pegada, ela fica bacana de ver assim. Então, para mim, foi maravilhoso esse ano, cara. Não só pelo que a gente vem fazendo, mas a liga inteira. Para mim foi bom demais. Eu queria desejar muita sorte ao Atlântico, muita sorte ao Pato. Eu quero agradecer demais a vocês dois por manterem o futsal vivo. Jogo de ala, jogo de um contra um, jogo de finalização, jogo raiz, jogo do futebol de salão raiz. Tem muita gente mais antiga que continua vendo futsal para ver o que vocês fazem. É óbvio, é claro, e a gente tem que entender e aceitar tudo que vem acontecendo de inovação tática, de movimentações, de sistemas, etc, etc. Mas vocês conseguem fazer a diferença. E isso é fundamental para o segmento do jogo, para o segmento da beleza do jogo e do entretenimento do jogo. Muito obrigado de verdade. Grande abraço. Valeu.